Olá, sou Elvio Mendonça, sou artista plástico e trabalho com arte e artesanato há 15 anos. Aqui, junto com a Educar, vou ensinar o curso de Scrap Festa. É uma nova modalidade no ramo de decoração de festas. Eu vou ensinar aqui na Educar desde o convite até a decoração da mesa. E são peças que você vai criar para depois dar para os convidados. Eu vou ensinar 17 peças, desde o convite, que é uma caixinha dobradora para barras de chocolate, e peças como esse lindo baleiro para decorar as mesas dos convidados. Vou ensinar também essa fatia de torta, que também é porta-balas. Temos essa cestinha, a caixa cestinha, a embalagem para doces e bombons. Este porta-cupcake, eu vou ensinar como fazer a técnica do plissado. Este aqui, o carrinho de sorvete, que também é para porta-balas. Esta bala em formato grande. Essa linda caixa, esta caixa surpresa, que quando abre tem fotos do aniversariante. Esta aqui é uma mini caixinha em formato de casa de doces. E o principal que não pode faltar é este bolo. Vou ensinar desde as pecinhas que vão decorar até como montá-lo. E outra peça bem bacana é o cardápio para colocar na mesa dos convidados. O curso será transmitido ao vivo e gratuitamente. Confira a programação no site da Educar. Espero você, um super beijo e até lá!